Autoridades do país na área de ciência, tecnologia e inovação se reúnem em Recife no Fórum Nacional das Fundações Estaduais de Amparo à Pesquisa, juntamente com o Conselho Nacional de Secretários Estaduais para Assuntos de Ciência, Tecnologia e Inovação. Um dos assuntos abordados foi o debate referente ao Código Nacional de CTI. É importante que nós estamos vivendo em relação ao código, porque 2 anos atrás era uma proposta, era, digamos, um sonho. Isso tudo foi trabalhado, houve uma comissão especial, é um projeto suprapartidário dentro do Congresso. Então hoje nós estamos discutindo como encaminhar tecnicamente. Por isso que se fala em ter uma PEC, que já foi encaminhada, que é uma proposta de emenda constitucional. Então é importante que se mexa um pouco em alguns artigos, 218 e 219 da Constituição, reforçando a atividade de ciência e tecnologia, enfim, fazer com que haja permissão para que se avance na legislação ordinária. Esse encontro é fundamental. Aqui nós conseguimos firmar alianças importantes para dar dinamismo ao nosso trabalho na área de ciência, tecnologia e inovação. E essa questão da discussão de um novo código para a ciência brasileira é fundamental para a nossa ação se efetivar de forma mais célere. Hoje, um dos grandes problemas que nós temos é, de fato, a forma de gerenciar os recursos. Não é possível mais que nós temos que dar ao pesquisador um conjunto burocrático imenso que faz com que essa pessoa extremamente bem informada tenha que levar parte do seu tempo precioso para a pesquisa para se dedicar ao modelo de prestação de contas que hoje está vigente. Então nós precisamos mudar esse formato, dar celeridade a isso para tornar a ciência brasileira mais competitiva. Na ocasião, o ministro de Ciência, Tecnologia e Inovação destacou a parceria do Consect e Confap com o MCTI na execução de uma política de ciência para o país. Uma parceria firme, segura, importante para o país. Vocês, a FIDEB está soberbada com um grande programa agora, que é o programa de nova empresa, tá certo? Temos muita coisa a fazer e nós precisamos de mais gente para ampliarmos aí e executar essas atividades. E vocês estão nessa. Para o secretário de Ciência, Tecnologia e Inovação do Estado do Amazonas, o encontro permite a troca de ideias e experiências para que a ciência continue avançando no país. O alto desse encontro de hoje do Fórum Nacional Consect Confap é o Código Nacional de Ciência e Tecnologia. Esse esforço que resultou de uma ação conjunta dos dois conselhos para que a ciência brasileira possa ter uma nova legislação moderna, ousada, enfim, uma legislação que não atrapalhe o desenvolvimento da ciência. Porque hoje a gente vive uma situação bastante contraditória no Brasil. Há recursos para ciência, tecnologia e inovação, mas a legislação impede, muitas vezes, que esses recursos possam ser executados em consequência da enorme burocracia para se fazer ciência neste país.